exausto e sedento, só levou consigo os diamantes, pois lembrava da recomendação do rei. Cuida do mais importante. Temendo ser assaltado, escondeu as pedras no salto de sua bota. Não resistiu e caiu exausto na estrada. Ficou desacordado, até que uma caravana de mercadores o encontrou. Quando recobrou os sentidos, já estava em sua cidade. E ao explicar para o rei os motivos do seu insucesso, colocou toda a culpa nas costas do cavalo fraco e doente que recebera. Porém, majestade, conforme me recomendaste, cuida do mais importante. Aqui estão as pedras que me confiaste. Devolvo-as a ti. Não perdi uma sequer. O rei as recebeu de suas mãos com tristeza e o despediu, mostrando completa frieza diante de seus argumentos.